Nova fritadeira inox Oster. Design incrível para a sua cozinha. Alimentação saudável para a sua família. Cesto de 4,8 litros. Faça de tudo. Carnes saborosas, pastéis sequinhos e alimentos desidratados. Painel digital. Moderno, preciso e intuitivo. 1.500 watts de potência e design exclusivo em inox. Preparo mais rápido, beleza e sofisticação. Prática, bonita, saudável e para a família toda. Oster. Sinta a diferença.